Lembrando que tem muita gente que fala, tem umas vocalizações que muito batera faz, como uma hiena, dois hiena, três hiena, quatro hiena, também rola, como tundodeca, tundodeca, Marilene, Marilene, picareta, picareta. Depende do que você queira fazer. Eu normalmente faço dessa forma, ó. Uma hiena, dois hiena, três hiena, quatro hiena. Ok? Para mim fica mais fácil. Você vê o que é melhor para você, tá? Tá? Tem gente também que fala. Também outro fala quem fala isso também, o W. Cerruti. Ligerito, ligerito. Você vai achar aí qual é o melhor para você.